Oi, gente. Eu tô aqui no avião já pra eu voltar pra casa. Vocês estão perguntando, voltar pra casa de onde? Onde que você tá? E por que avião? Gente, é que eu vim aqui pra São Paulo viajar. Que a gente veio ver uma peça. Aí a gente olha lá fora, tá o maior sol aqui em São Paulo, gente. Vou mostrar pra vocês. Viu? E também daqui a pouco a gente tá em feira e eu vou gravar pra vocês quando eu for pra casa de Duda. Vamos ver daqui pra lá. Na casa de Duda, se a mãe dela deixar. O Vitória ir lá pra casa, o Duda ir lá pra casa, ou então eu vou pra casa de Duda e aí eu peço pra Duda chamar Vitória e Júlia. Vocês não sabem quem são elas? São minhas amigas, gente. Então tá, daqui a pouco eu volto a gravar.